este casa de amantes. E como meter as mãos num balde de sardinhas. São tantas as mordidelas. Estou ferida. Não é mortal. Passei por aquele casal de amantes. Foi como meter num balde de sal. Estras chaladas. As mãos. São tantas as sardinhas. Como corta o sol. No meu gato a vista. Como corta a luz. Como corta o navio. São tantas as escamas. E como meter as mãos. São tantos os braços. No meu gato. Na minha língua. No meu amado.